ele tá preparado, perdeu a corda desse mundo. Tá aí o touro que ganhou a fivela de melhor touro no ano passado aqui do Rodeio de Aras. Uma máquina de pulos da companhia 2M do meu companheiro Marcondes Maia. Touro fabuloso que no ano passado, já com Marcondes Maia na sua primeira parada no campeonato da Roseta, deu uma nota de 93,5 pontos. Olha a agilidade, olha a força. Touro fabuloso